Olá amigos do canal, mais um vídeo para vocês. Pessoal, aqui eu vou fazer um vídeo rápido. O carro apresentava vários barulhos e tranco no câmbio. O cliente alegava, achava que era até o problema no câmbio. Pessoal, aqui eu vou mostrar direto o coxinho do câmbio para vocês. Ó, ia puxar ele aqui, olha isso aqui, ó. Coxinho totalmente estourado e ocasionando trancos no câmbio. Então, às vezes você pensa que é uma coisa e não é. Aqui a gente já fez a substituição dos três, né? E para o cliente ficar seguro. Então fica essa dica. Se você tem Prisma, tá com barulho, entre em contato conosco e traga seu veículo. Um abraço, até o próximo vídeo.